Pessoal, aconteceu comigo. Infelizmente, aconteceu comigo. O que eu sempre ouvi dizer, o que as pessoas sempre me perguntam aqui pela Europa, e depois de alguns anos, nunca tinha acontecido, mas aconteceu. O que que aconteceu, Márcio? Aconteceu que eu fui contemplado com um roubo de gasóleo. Roubaram aí um tanque inteiro. O caminhão tem dois tanques, né? Dois depósitos, cada um de 500 litros. E me roubaram, fui roubado, me roubaram o tanque do lado esquerdo. Ao todo, 500 litros de gasóleo. É uma contemplação, né? É o, como se diz, fui sorteado, né? No consórcio dos roubos de combustível aqui pela Europa. Para você que está chegando pela primeira vez, muito prazer, eu me chamo Márcio. Mostro a rotina nas estradas aqui pela Europa, que nem sempre são boas. No momento estou aqui na área de serviço da Cepsa, próximo a Salamanca, na Espanha. Parei aqui para fazer uma pausa de 45 minutos. Foi hoje, Márcio, esse roubo? Não foi hoje. Foi alguns dias atrás, quando eu estava subindo para a Alemanha, né? Indo na viagem de ida, e aconteceu esse fato aí. E onde que foi esse roubo? Foi na área de serviço de Labeni, lá na A63, né? Na França, indo em direção sentido São Sebastião, Bordeaux. Galera que é do trecho aí conhece. É uma área de serviço muito grande, né? Tem bomba de combustível lá, tem restaurante, tem lojas, e isso não foi suficiente para não acontecer. Aliás, lá também há o parque pago, tem a parte privada que você tem que pagar para estacionar o caminhão e tem a parte gratuita. Eu já parei lá N vezes, muitas e muitas vezes parei para dormir lá. Nesse dia eu parei lá para fazer 11 horas de descanso. Então assim, não... É um local, né, como eu disse, com estrutura, tem ducha, tem tudo, né? Lá é um local, por exemplo, diferente dessa área aqui. Essa área aqui é uma área pequena. Labeni, a galera conhece, sabe, é uma área muito grande, cabe muitos caminhões. Porém, lá as vagas ficam mais apertadas, né? E talvez isso contribua para essa questão do roubo, ou contribuiu. Aqui vocês podem ver, né, do meu caminhão pro caminhão do colega aqui, tem um espaço. Tá certo que a gente, a galera aqui não estacionou muito direitinho, não, né? Tá tudo ainda meio... Esse horário ainda a galera vai andar, mas o certo mesmo seria parar de forma mais junta, um caminhão com outro, né? Mas vocês imaginem, lá em Labeni, os veículos ficam muito mais próximos. A proximidade chega a ficar, por exemplo... Do espelho você não conseguia abrir muito total a porta, você abre só um pouco, porque os caminhões ficam muito parelhados, sabe? E isso à noite, né, na madrugada, bem escuro, dificulta, né, a visão de quem passa e facilita a vida dos meliantes, né, da galera que faz isso aí. Porque podem ter certeza de uma coisa: não é aleatório. Esses roubos de gasóleos são pessoas acostumadas a fazer isso. Para vocês terem uma ideia, foi esse depósito aqui, ó, do lado do motorista, né, o depósito esquerdo. Romperam a tampa sem estragar a tampa, arrancaram a peneira que tem ali na boca do tanque, eu já vou mostrar, sem estragar a peneira, e levaram isso aqui, ó, o depósito todo, quase 500 litros. Tava cheio, que a gente abastece na Espanha, quase na fronteira. Do abastecimento até o local que eu parei lá deu 150 quilômetros. Então os tanques estavam muito cheios, praticamente esgotaram isso aqui. Então olha o tamanho do depósito, né? Não pode ter sido com qualquer coisa, né? Não é um galãozinho de 5 litros que eles iam roubar isso. Deve ter sido rápido. Então eles têm bombinhas, eles têm umas bombas para eles puxar esse gasóleo o mais rápido possível. E o mais, né? Tinha um depósito grande para guardar isso, sendo que era, tava assim, outro caminhão parelho aqui, assim, né, em termos
aí no máximo 90 centímetros de distância de um caminhão para outro. A tampa original da Scania não é uma tampa antifurto nem nada. Ó, quando ela está trancada, ela gira em falso para os dois lados. Tem duas chaves, uma é dessa tampa, a outra da tampa do lado direito. Vamos abrir aqui. Abriu. Uma vez que você gira, né, para o lado esquerdo, pronto, destravou. Aqui vai uma peneirinha. Eu vou mostrar o tanque do lado direito. Aqui a tampa do lado direito, né? Mesmo esquema, gira em falso trancado. Olha aqui. Aqui é aberto. Estão conseguindo ver a peneirinha? Deixa eu ver se eu foco melhor aqui. Aqui, ó, a claridade. Estão vendo a peneirinha ali dentro? Essa peneirinha, né, serve aí para filtrar alguma coisa. Eu achava que ela era mais difícil de romper e de tirar, mas... Você que está em busca de fazer o curso CAM, Grupo IFT, o Instituto de Formação e Transporte. O Grupo IFT tem a formação do curso CAM de passageiros e mercadorias online. Você pode fazer a sua formação de onde estiver. O Grupo IFT também conta com cursos de TVDE para transporte de passageiros em plataformas, curso ADR para transporte de cargas perigosas e curso de operadores de empilhadores para trabalhar em logística. Grupo IFT, Instituto de Formação e Transporte. Link na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Faça já a sua inscrição. Eu até guardei a peneirinha, né, para apresentar lá. Olha aqui, ó. Essa aqui é a do tanque do lado esquerdo, a tampa do lado esquerdo. Então, ela vai assim, né? Ela vai dessa forma. E ela não vai presa em nada, nem chumbada. Eu pensei que ali era alguma coisa com solda, ela tinha alguma solda, mas não. Eu acho que eles enfiaram alguma coisa nesse furo do meio, tipo um gancho de ferro, e puxou ela para fora. O fato é, né, isso aqui ela amassa até com a mão, então não é nada muito rígido que pudesse dificultar, né? Eu parei lá por volta das 11h30 da noite. Eu tinha que sair de lá às 8h30, eu já podia sair. Já tinha 9 horas de descanso feito. Eu acordei, tudo, fiz todo o ritual da manhã e dei partida no veículo, tudo. E quando eu arranquei do local, eu não prestei atenção no nível de combustível, né? O Scania, ele tanto marca ali no embaixo no velocímetro, né, como ali no computador de bordo também você consegue ver a porcentagem. No velocímetro ali ele marca a quantidade de combustível, né, em traços, e lá no computador de bordo ele marca porcentagem de... Então, quando eu saí, que eu entrei na A63, foi que eu bati o olho e vi que só marcava meio tanque. E quando eu parei lá, o tanque era tanque cheio. Aí eu entrei no computador de bordo para verificar a porcentagem, e para minha surpresa estava lá 48% de gasóleo. Quer dizer, levaram mais de 50% do total que tinha no tanque. E assim que eu percebi, minha reação foi parar no primeiro parque na beira da estrada que eu vi, e vim aqui no depósito, né? Mexi nas duas tampas, né? Olhei as duas tampas, só de olhar já vi que estava no local. Porém, essa tampa aqui, ela não estava trancada, né? E aí, eu olho pra cá, pra cima da bateria aqui na capa, tava assim, ó. Assim, vocês acreditam? Desse jeito. Eu andei, de onde eu saí até onde eu parei, eu devo ter andado aí uns 8 quilômetros. E tudo bem, autoestrada, mas ela não caiu, poderia ter caído daí. Aí, a minha primeira atitude foi, eu tirei foto assim,
mostrando a boca do tanque sem a peneira. Tirei foto da peneira no local, né, ali no local que eu encontrei. E enviei tudo pro patrão, né, via WhatsApp. E aquela situação, vai fazer o quê? O que que vamos fazer? Não tinha muito o que fazer. Já tinha saído do local, o patrão até perguntou se eu tinha feito participação. A participação seria o quê? Chamar a polícia, né, e relatar o fato, ir lá na loja de conveniência. Quando não tem loja de conveniência, você tem que chamar. É uma espécie, como se diz no Brasil, boletim de ocorrência, né? Então, era fazer uma participação. Mas eu já havia arrancado do lugar, eu já tinha saído do local. Aí não adianta voltar para o local fazer a participação dali, porque pronto, eles poderiam argumentar que não foi ali, eu estava dizendo que foi ali. Apesar que essa participação, a área de serviço vai fazer o ressarcimento para a empresa? Não, eles não, porque justamente essa área ela tem um parque bem grande, gratuito, e tem um outro parque pago, né, com câmeras de vigilância. Provavelmente nesse parque pago, né, que é um parque privado, essa parte paga, eles reembolsam o que foi roubado, né? Porque eles têm que, se eles dizem que tem vigilância 24 horas, eles têm que assumir isso aí. Porém, na parte gratuita, mas vale a pena o registro, pelo menos com a participação, porque pelo menos as autoridades ficam sabendo que aquele local é um local que está acontecendo, né, ali, roubos. Então, a polícia pode intensificar mais com viaturas no local. É assim, sempre me perguntavam, Márcio, fico sabendo dos roubos de gasóleo aí, tá, como é que tá os roubos de gasóleo? Eu falo, galera, também ouço falar, mas é aquela coisa, parece um conto de fadas. Você ouve falar, mas nunca viu, né? E, para minha surpresa, né, para eu não pagar para ver, aconteceu. E nesse caso, Márcio, você tem que tomar cuidado onde para? Não tem muito isso, né, galera? Porque a gente roda aí em cima de horários, a gente trabalha em cima de horários, então temos que aproveitar o máximo do horário. E para você aproveitar o máximo de horário, nem sempre você vai dormir assim, ó, né, estacionadinho certinho. Você vai dormir em rua sem saída, em beira de pista, dentro do mato, em terrenos aí, né, áreas de terra, estrada de terra, essas coisas. Mas também, por outro lado, olha onde aconteceu, na área de serviço em Labene, que é uma área de serviço muito grande, uma das maiores áreas de serviço ali na A63. Mais uma vez, a galera do trecho conhece a área de Labene, é muito conhecida. Lá para todas as grandes empresas de Portugal de transportes, param lá. Então, o que que vai se fazer, né, nesses casos? Qual é a solução, Márcio? Não tem. Não tem. Na verdade, não tem solução. A solução é contar com a sorte. Eu, muito tempo andando, não tinha acontecido, né? Então, infelizmente, aconteceu. Pois é, pessoal, um vídeo para passar um pouco aí dessa informação, desse fato ocorrido. Paciência, né? Temos que tomar cuidado. Uma vez já abriram meu caminhão na França também, pela segunda vez. As duas coisas que aconteceram comigo, por incrível que pareça, aconteceu em França. E eu gosto de andar na França, por incrível que pareça, mas já, né, a primeira vez foi há bastante tempo. Lá se vão quase 3 anos atrás, abriram o caminhão, mas eu acordei. E dessa vez, o roubo do combustível, do gasóleo, do diesel. Mas eu sempre falo, aquele assalto pesado, a mão armada, não acontece. Mas esse tipo de furto é constante. Rasgam lona, também comigo, nunca, não é bom nem falar, porque eu vivia falando para as pessoas que nunca tinham roubado meu combustível e roubaram. Então, não vou nem falar da lona, mas eles, na madrugada, cortam a lona, eles nem vão lá abrir a porta. Podiam abrir a porta, né? Normalmente, reboque de cider, lona, não fica trancado as portas. Mas não, para não fazer barulho, eles preferem cortar a lona e olhar lá dentro para ver o que tem. E depois ou roubam alguma coisa, ou pelo menos deixam o prejuízo da lona cortada. É isso, pessoal. Videozinho rápido, informativo. Curtiram? Deixa um like,
Se inscreva no canal para participar de mais conteúdos como esse. E quem gosta dos conteúdos do canal, apoie o canal, entre para o clube de membros aí. É um valorzinho pequenininho, simbólico. Você ajuda o canal a trazer futuros conteúdos. Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo. Cuidado com o gasóleo.